O Clube de Regatas Tietê tem mais de 100 anos de história. Atletas conhecidos e consagrados surgiram lá, mas todo esse legado pode estar chegando ao fim. Maria Lenk, primeira nadadora do Brasil a estabelecer um recorde mundial. Nas quadras de tênis, o talento de Maria Esther Bueno começou a ser destaque. Ela conquistou quase 600 títulos internacionais. Personagens do Clube de Regatas Tietê em 105 anos de existência. Ex-levantador do time de vôlei do clube, Boris é sócio desde 1948, quando tinha 15 anos. Dos jogos que o senhor participou, né? Qual deles te marcou mais? Contra a Maçã. Time de São Bernardo. Time de São Bernardo, que eu fiz vários pontos de saque. O clube já teve 26 modalidades esportivas. Ajudou a fundar federações como as de bocha e ginástica olímpica. E aqui nesta sala estão 2.500 peças entre troféus e medalhas. Um desses prêmios é bem peculiar. Foi uma vitória do Clube Tietê numa competição de regata em 1950, competição de remo. Só que o Clube Tietê dividiu o prêmio com o Clube Espéria. E a ordem da organização da competição era literalmente dividir o prêmio. Foi isso que eles fizeram. Metade ficou no Clube Espéria, a outra metade veio para cá. A área do clube é de 49 mil metros quadrados, mas foi fora que ele se destacou. O remo era o principal esporte. Essa torre ao lado da Ponte das Bandeiras representava a Federação de Remo. Dela era possível julgar as competições no Rio Tietê. Uma história que acabou como a vida nas águas poluídas. E nós conquistamos vários títulos mundiais, internacionais, né? Títulos brasileiros, paulista. E a nossa função é esta, contribuir. Enquanto São Paulo se preocupa na indústria, na tecnologia, somos uma das cidades mais importantes do mundo, o Tietê também fez a sua parcela social. Nós contribuímos, sim, na formação de atletas. Outra história pode acabar. O clube já chegou a ter mais de 35 mil sócios. Hoje tem apenas 800. Ele ainda abriga a Faculdade Zumbi dos Palmares do governo federal, onde estudam mais de 1.000 alunos. Mas o terreno todo ainda pertence à prefeitura. Ele foi cedido com regime de comodato, ou seja, foi emprestado sem cobrança de valor para que o Tietê funcionasse. O comodato acabou em 2009. Depois de tantos anos, a prefeitura pediu a reintegração de posse, que seria neste sábado. Mas o clube recorreu e ainda não há data para que haja uma solução. O que nos preocupa é isso, perder essa história, perder esses atletas, perder esses homens que se dedicaram ao Clube de Regata CT. Homens, né, tantos atletas mundiais. O Rio também contribuiu para São Paulo. Hoje o Rio está morto. Nós não queremos fazer parte disso também. Nós queremos continuar na história. Quem frequenta o clube quer continuar aproveitando e passando o tempo por aqui. E sábados e domingo também. A gente vem enquanto os amigos, caminha outra vez mais uma hora na pista, caminha em volta do clube e depois senta para conversar com os amigos da época do passado, que é o que restou para a gente, né? Isso vai ser praticamente tirar o chão. Se a gente perder o clube, que a gente vai perder uma identidade, né, muito grande que a gente tem com o clube e com o pessoal com quem a gente frequenta e conversa bastante. Sem o clube vai ser um drama. Para a gente ir para outro clube é difícil. Porque, inclusive, a situação financeira não deixa que a gente vá para outro clube. Os clubes aqui vizinhos são muito caros. Então, não vai fazer uma falta enorme para a gente.